Gente, olha o banquinho, tá vendo? Que eu disse a vocês, ó. Tá vendo? Faz aí uma montagem do Davis, olha. Esse banquinho aqui foi o motivo da nossa discórdia. Obrigado, meu Deus, por essa comida feia, mas tem cara de estar gostosa, viu? Aqui vai um adivinha, o que é o que é? Mantém sempre o mesmo tamanho, não importa o peso. Vovózona. A balança. Ah. O que é o que é? Quando a gente fica em pé, ele fica deitado. E quando a gente deita, ele fica em pé. Meu... Sei não. O pé. Você quer mais uma? Quero. Ou quer fechar a skill? Quero mais uma. Aqui vai um adivinha, o que é o que é? Pesa mais no mundo? Pesa mais no mundo? Sei não. A balança. Oxe, você quer mais uma? Não. Ou quer fechar a skill? Fechar a skill, sei lá o que é. Comprei flores novas pra colocar ali, hein? Tão bonitas essas, né? Ó. E o dia tá feio hoje. Tão lindas. Vou pegar essas palhonas, velha, feia.